Direita 5, fecha para 1, abre e fecha sobre alto, chegada 30 e parar. 5, 4, 3, 2, 1, vai. 60, esquerda 4 escondida, cortar pouco, 50. Direita 5, 80. Esquerda 5, 30. Direita 5, muito longa. Abre sobre alto, 40. Direita 4, abre e devagar manter a direita e virar à esquerda 1, longa, 80. Esquerda 6, 50. Direita 4, longa, abre, 50. Esquerda 5, súbita, extra longa, abre sobre altos, 30. Direita 5, cortar pouco. Esquerda 4 longa, fecha, manter por dentro, 50. Direita 4 extra longa, fecha para 3, 30. Direita 4 extra longa, fecha para 3, 30. Esquerda 3, longa, abre para 6, sobre alto, 60. Direita 6, extra longa, sobre alto, 30. Direita 4, longa, manter por dentro, 100, alto, longo, não cortar, direita 2, escondida. Esquerda 3 longa, fecha. E direita 3 longa, não cortar. Esquerda 4 extra longa. Direita 4 e esquerda 3, abre. E esquerda 4, fecha, sobre lomba e cautela, não cortar, direita 1 longa, perto da ponte, abre. Direita 4, extra longa, sobre alto, e esquerda 6, e direita 3.
esquerda, 3, fecha. Cautela, 30. Gancho à esquerda escondido, não cortar. Não cortar, direita 2, abre sobre 70. Não cortar, direita 2, abre sobre alto 30. Manter a direita e gancho à esquerda escondido longo. Fecha, sobre lomba alto, 30. Esquerda 2 e direita 1, muito longa. Fecha, não cortar. E gancho aberto à esquerda, fecha sobre alto lomba. Direita 5, fecha para 1, abre e fecha sobre alto, chegada 30 e parar. Essa etapa foi difícil, mas pareceu rápida.